Gente, vem comigo assaltar a geladeira de madrugada. Gente, são meia-noite e 28. Eu quero assaltar a geladeira porque eu tô com fominha. Então vamos lá. Gente, tá escuro. Peraí que eu vou ligar a luz. Pronto, liguei. Vou abrir aqui a geladeira. Peraí, aí consegui abrir. Oi, tem danoninho. Nenhum. Como é que abre isso aqui? Isso aqui. Mamão é difícil, gente. Vamos começar. Vou ver se pode. Vamos lá, gente. Vou fechar aqui. Direito, eu acho. Agora vamos lá, gente. Vou pegar uma colher. Só que eu vou achar uma colher que achei. Sara, não faz barulho. Tu vai saltar a geladeira também? A minha irmã vai saltar a geladeira também. Agora eu vou lá no quarto comer. Pega lá. Eita, vou abrir aqui. Ai, gente, meu Deus. Olha, gente, que bonitinho. Esponja e Patrick. Bonitinho, né, gente? I love you. Gente, colherzinha dela. Ela vai comer. Amor. Esses são curativos, tá louco? Pega uma colher. Vou pegar. E vou agora pro quarto. Vem comigo pro quarto. Meu Deus, vai vir ela. Não vai vir não, eu vou limpar a casa. Vamos, gente. Ai. Desliga a luz, Sara. Desliga aí a luz. Então, gente, meu Deus do céu, gente, peraí. Tá difícil aqui, tô com uma mão. Ai. Socorro. Ai. Vamos deixar aqui. Ai, não, Sara. É que tá caindo tudo. Ai. Eu tô segurando na luz pra gente. Ai. Gente, consegui. Ai, consegui. Gente, um beijinho e tchau. E se inscreve no canal e deixa o like pra me ajudar.